Olá, amigos. Boa noite a vocês, todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia amanheceu chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito movimentado. Este estádio tem aquela arquitetura dos campos mais antigos. Realmente foi construído entre 1969 e 1974. O Alejandro Villanueva fica aqui no bairro de La Victoria, na capital peruana, Lima. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. É, Milton, de certa forma dá pra gente dizer que voltaremos aos tempos românticos do futebol. Todas as equipes tinham mais preocupações ofensivas do que defensivas. Mas é um jogo mais solto, um jogo mais leve, um festival de gols pra você narrar, Milton. E o jogo já começou. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Vai sair o chute! Entrou, é gol! Que golaço! Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. Eu adoro gol de sem pulo, gol de voleio, do jeito que você quiser. Não é qualquer um que pode querer que fazer o que ele fez. É gol pra quem sabe. E o placar foi inaugurado. Esse jogo promete. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mbappé. E lá vem o cruzamento. Casa. Partiram da defesa para o ataque. Varane procurou alguém ali na frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Foi para o meio da área. Lá vem ele pela direita. Casa. Tentou o passe. De Bruyne. Metida de bola por cima. Varane. Casa. Bola enfiada entre a marcação. Jogou a bola lá pra frente. Van Dijk. Jogou na frente pra ver o que dá. O passe não foi muito preciso. Aí matou a jogada. Munier ficou com a bola na tentativa da enfiada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Passe pra frente. Lançamento por entre a defesa. A metida de bola. A batida! Entrou! É gol! Eles estavam atrás no placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola, que estava em posição legal. Bela jogada do Mbappé. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Vem o passe. Botou para correr. Tentou de cabeça. Gol! Que bela virada. O jogo pega fogo. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. E eles estão ganhando por um gol. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Munier tentou a metida de bola. De Bruyne. E já deu para perceber os primeiros pingos de chuva aqui no estádio. Paredes. Bola enfiada pelo meio. Neymar! Defendeu! O goleiro
acabou dando um susto no pessoal, mas depois conseguiu segurar a bola em definitivo. Acabou com a festa do ataque. Munier procurou alguém ali na frente. A defesa foi muito bem. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Começa o segundo tempo. Paris Saint-Germain tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só... Para mim, a falta foi bem clara. Neymar vai tentar chegar à linha de fundo. Skriniar roubou a bola na hora certa. Mbappé bateu pro gol! Bola para fora! Van Dijk. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Bola enfiada, vem a batida! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É um casamento dentro de campo. O amor é lindo. 3 gols para ele hoje. Olha a batida! Defendeu bem o goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Liverpool está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna e muito eficiente. É o contra-golpe do contra-golpe. Você já mata a jogada na origem e fica mais perto da meta adversária. Tentou o passe. Olha lá o defensor brincando de atacante. Cortou com a pontinha da chuteira. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Chutou! Boa defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Salvou o goleiro. Olha o lançamento. Recebeu a bola. É agora, cara a cara. A batida! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol. Que fase! Só ele já fez 4. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Sarabia. Vem o passe. Preparou. Messi. Agora o chute saiu fraquinho. Esse lance que o estádio faz. Gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Ele não mereceu perder essa chance. E ele consegue o desarme. Agora é com o Messi. Chegou e cortou. Mbappé está impedido. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Está em boa posição. E ele vai. Vem a batida! Estava tudo aberto para ele marcar. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Chegou na marcação e recuperou a bola. Lançamento por entre a defesa. É agora, grande chance para ele. Emendou! Gol! A vantagem só aumenta, sem dó nem piedade.
Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Belo. Ele não para mais de marcar. É um massacre em campo. Mandou a bola pro ataque. Marquinhos estava bem colocado, cortou a bola. Neymar. Neymar lançou para frente. Ele mandou a bola para frente. A metida de bola. O jogo está parado, marcado o impedimento. Paredes. Ele estava esperto no lance, hein? Piquet procurou alguém ali na frente. Chutou! Gol! E que golaço! Um golaço que merece placa! Certamente isso define o fim do jogo, se é que já não tinha acabado. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol. Agora sim. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Que fase do time, hein? Depois dessa derrota de virada, é melhor rever o vídeo da partida.
Boa noite a vocês, todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia amanheceu chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito movimentado. O estádio Alejandro Villanueva é claramente um daqueles à moda antiga, né? Tem cerca de 33 mil lugares. Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo hoje. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. E pra quem não percebeu, a ação já começou. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Esse é daqueles caras que parece ter um neon em volta. O que ele fizesse na vida daria certo. Com a bola nos pés, dentro da área e a batida esquerda, é o cara para desequilibrar, é uma rima, que é uma solução, que é uma seleção, é ele, Neymar. Pois é, esse é o tipo de situação em que ele se destaca. Chamberlain. Sarabia tentou a metida de bola. Ih, que lugar de perder a bola! Lá vai ela pela lateral. Sarabia. Milner. Paredes. Procurou alguém ali na frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Recebe Cavani. Draxler. Ele continua com a bola, Draxler! Defendeu! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. A metida de bola pra frente. Bola enfiada, a batida! Chamberlain. Chegou bem, recuperou a bola. Draxler tá brigando para se impor por ali. Ele é muito persistente. É o Cavani! Gol! Paris Saint-Germain, 1-0. É, deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram. O adversário recuperou a bola e foi para dentro, né? Bobearam, mereceram o castigo. Paris Saint-Germain saiu na frente. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Lançamento por entre a defesa. E vem a batida! Ficou com ele no rebote. Foi lá no chão, no canto. Essa bola rasteira dificulta a vida do goleiro. Bateu muito bem, quase fez. Sarabia. Metida de bola ali pro companheiro. Bola enfiada pro chute. Pra fora. Arnold. Vem o passe. E começou a chuva, hein? Como haviam previsto. A metida de bola. Silva. Tentou o passe.
Mbappé. Cavani tentou a metida de bola. Abriu o jogo lá na direita. A defesa cortou mais uma vez. Draxler. Chutão pra frente. Mané. Fabinho. Bola enfiada pelo meio da defesa. Recebeu a bola. Chutou. Do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse ritmo para o segundo tempo. 1 a 0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, o que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. A batida! Mandou mal. Contra-atacar também é uma arma e uma bela arte. Que jogada bem preparada, bem feita, bem executada. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Origi. Bola enfiada entre a marcação. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Thiago Silva deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplauso de todo o estádio. Vem o passe. E ele fez mais um desarme. Desarmou o adversário e saiu com ela. Toque pelo alto. Liverpool está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem abdicar do contra-golpe, senão não vai dar certo. Foi bem no lance e fez o corte. Partiram da defesa para o ataque. Draxler. Meteu um bico nela lá para frente. Draxler acelerou bem a jogada por ali. Botou para correr. Que bela metida de bola. Preparou. Vem a batida. Entrou. É gol! Fica difícil apostar contra esses caras. Olha a força de vontade desse time. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate está dando a lógica. Ele chega para fazer o corte. Ele mandou a bola para frente. Origi procurou alguém ali na frente. Draxler. Pablo Sarabia. Lançamento por entre a defesa. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. A metida de bola. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Fabinho mostra que não é só atacante. Veio ajudar aqui atrás na defesa. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar... Ele arriscou! Ah, mas não dava para ter perdido essa, hein?
jogo é tão nervoso que vai ver que por isso que ele perdeu esse gol que ele normalmente fazia. Recebe Neymar! Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Mané! E é gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar. Chutou! Essa era a chance de aumentar a vantagem. Era um gol para abrir dois de vantagem no confronto. Dava para o técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. O lançamento vai marcar. Olha o chute! A bola não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Que não dá pra perder esse gol, não. Meteu a bola pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Ih, rapaz, agora complicou para eles. O juiz está marcando a falta. Ele acertou na marcação. A falta foi fora da área. Tiro livre direto. Pode ser agora uma boa oportunidade nessa cobrança de falta. Tá todo mundo preparado para não deixar acontecer o gol. Olha o perigo. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Bernardo. Vem o passe. Tentou o passe. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mandou lá pro ataque. Está encerrada a partida. Que fase do time, hein? Depois dessa derrota de virada, é melhor assim.